Oi, eu sou o Salmon, minha mãe me chama de Salminho. Se você não for inscrito no canal, você já se inscreve, tá? E não esquece de dar o nosso joinha. Tchau. Coitado, lá vem o gordo. Eu sou pequeno e assustado, e eu tenho um olho de cada cor. Oh, menino, tu vai cair, olha a arte. Oi. Sai daqui. Oi. Sai. Sai. Que isso? Sai. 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 Vixe, olha a tua mãe vindo ali. Foge, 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 foge. Ai, gente. Que sono, que preguiça. Vem aqui tirar foto, vem aqui tirar foto, foto, foto. Por foto, galera, bora, foto, foto.